Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos à nossa live. Olha, boa tarde. Aqui já estão os nossos participantes, estão chegando. Aproximem-se. Se atém, agradece a presença de vocês. Olha, a galera está chegando. Obrigado, Ricardo. Excelente evento para nós. Boa tarde. Verusca, só uma pergunta. Foi enviado algum link para os e-mails dos inscritos, alguma coisa assim? Sim. Mas se alguém estiver perguntando, é no canal do CEATEM. Aproveita, pessoal, YouTube. vocês estão entrando. Se inscreva no canal do CEATEM, curte, dê um joinha para nós. Olha, gente, de Chapadinha do Maranhão. Passar aqui para vocês. Isso, a live. Boa tarde. Gente, a dinâmica, como é a nossa primeira vez aqui, desculpem qualquer coisa, mas a dinâmica será o seguinte: eu vou apresentar os palestrantes, mas na medida que vocês tiverem dúvidas ou questionamentos, vocês escrevem aí no chat e aí a gente vai monitorando. Cada um terá 20 a 30 minutos para palestrar, conversar, na verdade, né? E aí depois, nos 20, 30 minutos finais, a gente dá uma olhada aí nessas perguntinhas para os nossos parceiros aqui. Queria introduzir um pouquinho sobre o tema de hoje, dessa live. É que nós estamos vivendo um momento bem singular, né? Nunca imaginamos antes que viveríamos um período de pandemia, né? A pandemia do Covid-19. Caracterizado pela síndrome respiratória aguda grave coronavírus 2, o SARS-CoV-2.
Atualmente, no Brasil, são 1.188.631 casos de Covid-19 confirmados. Destes, 54,7% já estão curados e outros 40,8% em tratamento. Já no Piauí, dados de ontem, né, são 17,80 casos confirmados e destes, 91,8% estão curados e 5% em tratamento. Entretanto, a presença e a expansão do coronavírus no Brasil não exclui outros problemas de saúde pública com os quais convivemos há décadas. Então, o Brasil enfrenta epidemias de dengue desde 86, né, que, período sazonal de março a junho, né, e com a elevação do nível de chuva e as ações de controle do mosquito vetor Aedes aegypti, né, isso contribui para o aumento dos casos de dengue nesse período de março a junho. Então, a dengue e o COVID são doenças difíceis de distinguir, porque eles compartilham características clínicas e laboratoriais. Né? Alguns autores já relataram casos que foram inicialmente diagnosticados como dengue e, no final, eles confirmaram como casos de COVID. Além disso, com a infecção de dengue ou de arbovírus e SARS-CoV-2, ainda não tem um estudo muito aprofundado. A gente não sabe como esses dois vírus se interagem no mesmo hospedeiro. Além da dengue, nós temos outros problemas, né? Convivemos com outras arboviroses, como zika, chikungunya. E falando aqui do nosso Piauí, a febre do Nilo Ocidental, né, com alguns casos humanos. Então, em meio desse cenário complexo, né, que hoje nos propomos a nos reunir nessa live e conversar um pouco sobre a situação, né, sobre as arboviroses durante essa fase ímpar, né, e o que esperar após a pandemia do COVID-19 em nosso estado. Então, eu queria agradecer a presença do professor Gustavo Portela Ferreira, né, que vai ministrar uma palestra sobre breve relatos de estudos e experiências em Biomic na Universidade Federal do Delta do Parnaíba. Também quero já de antemão apresentar e agradecer a Amanda Costa Pinheiro, né, do COSEMES, que vai falar um pouquinho sobre a atenção básica e os cuidados e desafios durante essa fase de pandemia e o que nos espera pós-pandemia. E também quero agradecer a presença, né, e já apresentar inicialmente o Osimar de Alencar Alves Barbosa, da Secretaria de Saúde aqui do Estado do Piauí, que vai falar um pouco para a gente sobre o controle das arboviroses, como está sendo nesse período e quais os desafios após a pandemia COVID-19. E gostaria de fazer um agradecimento especial ao professor Ricardo Andrade, né, que é o superintendente do STI da UFP, também membro do CEATEM, por toda essa dinâmica de infraestrutura tecnológica que ele nos ajudou, e hoje ele está trabalhando desde as 4 horas da manhã, né? Então, gratidão total ao professor Ricardo. Então, vamos dar início à fala do... Pode ser você, professor Gustavo?
Gustavo? Agora. Ok? Ah, sim. Pronto. Ok, então eu vou tirar aqui. Tá. Bem, primeiramente agradecer, né, o convite, é lógico. Primeiro, saudar aí também, né, uma boa tarde aos inscritos no curso e aos palestrantes, né, a Amanda e o Osimar, onde nós vamos aqui ter um bate-papo bem interessante, falando um pouco mais de pesquisa básica e uma parte mais aplicada com atenção básica, que é muito importante. Eu já tive, inclusive, em outras lives. Então, saudá-los. Agradecer o CIATEM, né, pelo convite e por poder descrever um pouquinho da nossa experiência no Biomic, né, já esclarecendo o título, os breves relatos e experiências sobre arboviroses Biomic Parnaíba. Biomic é o nosso laboratório, né, o laboratório da UFDPA, eu digo nosso porque nós está sob o comando meu e da professora Ana, onde a gente vem desde 2010, 2011, né, tentando trabalhando firmemente com algumas limitações, mas isso é natural, sobre arboviroses em geral, né? Diagnosticando, tentando entender a dinâmica da doença e um pouco mais, de forma mais firme, no diagnóstico e na caracterização molecular desses arbovírus, que, como descreveu a professora Verusca, eles estão bastante dispersos, né? São vírus muito emergentes e reemergentes. Nós temos ouvido muito falar disso ultimamente por conta da pandemia de Covid, né? Eu sou virologista de formação, então transito um pouco nessa área, mas muito mais direcionado às arboviroses. Seria muito mais, né? Lógico, um conhecimento amplo sobre virologia, mas muito mais arbovirologia. E assim eu fui convidado e agradeço, né, ao CIATEM, na pessoa da Verusca, do professor que comandou lá o... Me falhou agora. Carlos Henrique. Carlos Henrique, né? É um pesquisador eminente, né? Já participando de algumas sociedades científicas, presidindo. E aí agradecer pela oportunidade de falar um pouco sobre essa experiência, esses relatos, essas experiências do Biomic, que é o laboratório de biologia e micro-organismos, né, da Universidade Federal do Piauí. Antes, a nossa mãe primeira seria a UFPI. Nós acabamos de nos desmembrar, né, a partir de dezembro de 19. Com a nomeação do reitor pro tempore, mas que esse Biomic começa lá atrás, em idos de 2010. Então, em 2010, eu vou fazer aqui um breve relato, a Verusca me comunicou, depois vem as perguntas, mas se vocês se sentirem confortáveis, através do chat, fica bem tranquila, tá, Verusca? Você pode intervir, já que você está mediando aí, sem nenhum problema. E aí nós começamos lá em idos de 2010, né, a articular uma forma de trabalhar em pesquisa esses arbovírus, onde nós queríamos fazer um pouco diferente, não para ser simplesmente diferente, mas exatamente para ter uma característica de diagnóstico um pouco mais precisa, de saber o que, que circulava. Porque se a gente for para um breve histórico, e aqui bem breve, né, nós temos dengue aí datado do século XVII, né, lá atrás. Eu não vou fazer essa história. Né? Aqui no Brasil ele chega mais ou menos em 80, 82, os primeiros relatos, né, com o dengue 4 em Roraima, e logo depois em 86 no Rio de Janeiro, com o dengue 1 e depois dengue 3, ok? Mas logo, logo circulam todos eles com epidemias. Então nós não ouvíamos falar até então, né, apesar de ser virologista trabalhando um pouco mais em arbovirologia, que seria a proposta dessa live, né, um pouco disso, logicamente ligado à pandemia, nós entendemos que seria interessante diagnosticar, né, dado essa emergência, inclusive mais recente, do dengue 4, aquela época, porque haviam várias descrições da emergência do dengue 4 já em 2010. Com isso ocorreu um desfecho a partir, né, de uma proposta de curso novo, de um APCN, onde nós criamos, e seria uma boa alternativa, onde nós criamos uma pós-graduação, num processo de expansão das universidades. A UFPI estimulou muito isso, lógico, junto a um grupo de professores, a trabalhar. E com isso, recrutar alunos, para que nós possamos trabalhar, né? Pesquisa, como acho que ficou muito claro, depois de um período aí um pouco mais complicado, com recursos, né, em anos anteriores, 18, 19, né, já é característico tudo que vem para trás, né, mas ficou um pouco mais agudizado.
mas nós precisaríamos de recursos humanos. Recursos humanos em universidade seria, então, alunos de pós-graduação. Nós aprovamos uma PCN. Então, para andar um pouco mais rápido, né, diante dessa efervescência de uma epidemia que havia de dengue, e nós não ouvíamos falar em pandemia, como falou a professora Verusca, né? Então, as epidemias, elas são quase seculares, né? A última grande epidemia, dentre outras, foi a da gripe, né? Gripe espanhola, começando lá em 17, mas culminando até quase a Primeira Guerra Mundial. E aí, hoje, nós estamos vivendo, literalmente, um momento muito único. Mas as epidemias sempre houveram. E as epidemias em dengue, eu acho que não tem ninguém aqui que esteja nos ouvindo que não conheça, né? Agora, um pouco mais esquecida. Mas aí nós então entendemos da importância de fazer o diagnóstico. O diagnóstico como? Por sorologia? Não, porque é o que nós vemos hoje, né? E aí eu também já no meu doutorado lá atrás, né? Eu sou virologista de formação, formado na UESP, aqui no Piauí, mas logo fui para mestrado, logo depois eu fui para mestrado na UFMG, concluí mestrado e doutorado lá. Então lá eu comecei já a trabalhar com dengue, né? A proposta junto à orientadora inicial foi essa, ela acatou, né? É um laboratório de virologia, foi onde até, né, conheci a Verusca lá, Verusca é mineira, todos devem, né, pelo menos participantes devem saber. E aí, então, nós começamos a trabalhar com dengue dentro dessas epidemias que ano após ano, sazonalmente, como nós conhecemos, elas ocorrem. Daí, com essa proposta e aprovação dessa PCN, criou-se um mestrado. É um primeiro mestrado na área de, vamos dizer, saúde, muito embora não tão saúde, que era um mestrado em biotecnologia, nós começamos a recrutar, eu fiz parte da proposta e nós aprovamos e começamos. E aí a primeira aluna veio no intuito justamente da gente detectar, fazer a detecção e prevalência de dengue vírus em uma epidemia de anos anteriores, 2010 e 2011, que na verdade nós já estávamos no final de 2011, iniciando com esse primeiro aluno de mestrado, né? Para a detecção desses dengues, que certamente seriam o dengue 3, e principalmente tentar achar o dengue 4, que foi descrito um recrudescimento, uma reemergência desse dengue, já que ele tinha surgido lá atrás, como eu coloquei, por volta ali de 1982 em Roraima, entrando por Roraima, porque já é uma via conhecida, essa via de arbovirose, quando ela começa lá em cima no Caribe, e vem descendo, chegando, né, até o sudeste brasileiro e menos na Argentina, menos no Uruguai, por questões climáticas. E o que não é diferente, inclusive, por exemplo, para a Covid, né? A Covid também ela é uma pandemia, a Covid não, o SARS-CoV-2, o vírus, né? A Covid é a clínica do vírus, ele vem num caráter justamente também muito ligado às questões, logicamente, não só o calor, mas as questões de sazonais de clima, logicamente com características específicas para essa, mas com uma fácil disseminação a partir de por vias respiratórias, e aí caracterizando uma pandemia muito clara, não diferente de gripe, né, a gripe espanhola, porque, obviamente, nós vamos já falar brevemente pelo modo de transmissão aqui também nas arboviroses, de conhecimento de todos, mas a gente vai passar rapidamente. Ela também se espalha muito rapidamente, né, então principalmente essas de base respiratória. Mas então, voltando para as arboviroses, nós implementamos, né, um laboratório, ainda a duras penas, com recursos muito advindos de parcerias fora do Piauí, mas é assim que se faz, pesquisa mesmo, não é nada demais, inclusive é muito legal, né, se a gente poder firmar essas parcerias. E aí nós começamos a fazer o diagnóstico que hoje é tão propagado e ouvimos tanto, através de um teste molecular, não de um teste urológico, mas um teste molecular por ser uma proposta de uma maior sensibilidade, especificidade. Então, os alunos, já desde o meu doutorado, já vem trabalhando na RT-PCR há um bom tempo, e aí RT-PCR porque também é um vírus de RNA, a grande maioria, as arboviroses, são justamente doenças transmitidas por vetores artrópodes, por isso arbo, né, de insetos, lógico, e aí esses insetos vetores transmitindo diferentes doenças, né? A principal lá, a proposta inicial era dengue, mas muitas outras é o que nós vamos falar até o final aqui do tempo que nos foi concedido. Bem, então,
Nós começamos a fazer os RT-PCR, por ser um vírus de RNA, e não diferente de todos os outros, né? Chikungunya, Zika, Yellow Fever, né? Febre amarela, e muitos, a grande maioria, alguns poucos, algumas febres suínas africanas que não são de RNA, muito semelhante ao SARS-CoV-2. Por isso o diagnóstico por RT-PCR. Um resultado que seria confiável por ser muito sensível e específico. E assim nós começamos com uma aluna de fisioterapia, chama Laís, e conseguimos detectar, até o final da apresentação, conseguimos detectar dengue 4. Né? Infelizmente, diante de todas as dificuldades, nós não publicamos esse artigo, né? Ele ainda está por ser organizado, dentre outras situações que nós vamos criar para sobrepor outros dados que nós temos, mas a aluna detectou o dengue 4. Daí em diante, mas ainda sem sequenciamento, porque a proposta não era só detectar. A proposta era detectar e caracterizar, né? Ou seja, o que seria essa caracterização, para ser bem breve? Uma espécie de filogenia, de sequenciamento. Nós sequenciaríamos o vírus, que era exatamente o que nós ouvimos, inclusive de algumas pesquisadoras inicialmente brasileiras, lá atrás, no início da pandemia, né, que foi uma das primeiras descrições de sequenciamento, que o nosso vírus que tinha chegado no Brasil, boa parte dele era italiano, advindo, né, dos problemas que já ocorriam em grande monta na Itália. Então, a nossa proposta era diagnosticar, dizer qual o sorotipo, não só dengue, mas dizer qual o sorotipo e caracterizá-lo. Ou seja, organizar mais ou menos, né, organizar em árvores filogenéticas, né, de forma muito clara, e dizer de onde esse vírus pode ter vindo. Por exemplo, como a proposta foi que o dengue 4, lá descrito 2, ele vinha de uma rota caribenha, ele vinha pelo Caribe, ele vinha lá por cima, né, por encontrar ali vários tipos de situações, inclusive um intenso movimento portuário que tem ali no canal do Panamá, mas é um local de disseminação de emergência de vírus. E ele entrava, então, ali pela rota caribenha. E aí nós conseguimos determinar, mas não sequenciamos. Logo em seguida, a gente passou um bom tempo estabelecendo todas as bases, logo em seguida nós tivemos um segundo aluno. Então isso já ficou descrito, e aí nós descrevemos a detecção de dengue 2, dengue 3 e dengue 4. Então no Piauí, já em 2011 para 2012, isso foi a detecção, mas na verdade as amostras eram de 2010 e 2011, já circulavam amplamente dengue 2, dengue 3 e dengue 4. Cadê o dengue 1? Dengue 1 certamente circulava, nós só não detectamos, ainda nesse período inicial. Logo vem uma segunda aluna, né, esses processos são anuais, né, quem tem interesse, inclusive logo, logo, isso será inclusive disponibilizado um outro edital. Hoje nós temos mais de um programa, não só o de biotecnologia, mas também o de ciências biomédicas, né? Aproveito aqui para fazer uma propaganda para quem não está, ou se precisar, né? Se for necessário entender, importante. Nós vamos logo, logo, apesar de tudo isso que nós estamos vivendo, abrir um edital, mesmo online, é muito provável. Estejam atentos que, né, logo isso será divulgado. E aí veio uma segunda aluna. Uma segunda aluna que já era uma aluna de iniciação, inclusive, né? Nós tínhamos alunos de iniciação também. Isso aqui seria um grupo, né? O Biomic, lógico, é um grupo. E aí veio um grupo, veio uma segunda aluna, a Vanessa, onde ela começa, então, a trabalhar um pouco das amostras que restaram, que era um volume muito grande, a parceria com o LACEN, né? O LACEN, a própria FAPEP, foi uma parceira muito importante nos primeiros editais para continuar dando, né, apoio, logicamente, financeiro, que é muito importante. Pesquisa se faz com, né, com dinheiro, na verdade, por um longo período, às vezes não é nem tanto muito dinheiro, mas por um longo período, né, para que, obviamente, a gente tenha um resultado profícuo. E aí veio, logo, logo, veio a determinação, né, a partir da Vanessa, em dados já colhidos de 12 e 14, mostra ele era advindo justamente de Roraima, onde inicialmente o vírus tinha entrado, em 2010, e já havia descrições,
né? Nós ficamos muito ansiosos para reunir esses dados, mas sem o sequenciamento, infelizmente, não era detectado. Não era muito difícil ser publicado, né? Nós tentamos organizar de uma forma só com o RT-PCR, o que muitas das vezes não ocorre hoje, né? Mas os tempos são diferentes, não ocorre hoje para a COVID, na verdade, né? Para a dengue, logicamente, você precisa caracterizar melhor, e essa caracterização ela se dava pelo sequenciamento. Então, o grande diferencial nesse aluno, nessa aluna, foi o sequenciamento, e mostrando que em alguns pacientes nós tínhamos, inclusive, co-infecção, o que era muito interessante, ou seja, nós tínhamos co-infecção por dengue 3 e dengue 4, conjuntamente, né, que seria a infecção de múltiplos sorotipos, nesse caso 2 e 3. Não, desculpa, nesse caso 3 e 4, tá? Dengue 2 havia sido detectado, mas não nesses pacientes. Nós tínhamos uma demanda muito pequena para poder sequenciar isso. E aí, via, através de nossos colaboradores, enviamos, e esse sequenciamento veio mostrando que ele estava dentro do cluster, ou seja, dentro da região árvore que ela ramifica, né, as árvores filogenéticas, ela ramifica e está dentro do cluster de vírus brasileiros, né, advindo de uma rota caribenha, mas com uma semelhança, uma similaridade, que a gente chama em filogenia, muito próxima das amostras de Roraima. Daí, então, nós seguimos, isso já eram idos de 14 a 15, né, já comentei breve, alguns 4, 5 anos, chega uma outra aluna, que também era de iniciação, que ela detecta o dengue 1, isso já em 2000 e, por volta de 2015, 2016, ela defende em 16, mas 2014, 2015, né, que é o desenvolvimento da tese, onde nós também tivemos, inclusive, pacientes com óbitos, então já havia alguns óbitos aí, né, alguns não muitos, né, mas que nós tivemos como amostra, que foi a detecção de dengue, onde aí também nos faz lembrar, já fazendo uma certa migração para outros arbovírus circulantes, a entrada de e chikungunya no Brasil, que foi ali entre 14 e 15, porque se a gente lembrar, nós tivemos grandes eventos, né, em 14, através basicamente da Copa, né, e logo depois, em 16, das Olimpíadas. Então, chega justamente no Brasil para completar, né, aí para fazer a miscelânea, o dengue, o Zika e principalmente o chikungunya, que já adivinha de alguns países, principalmente do Caribe, o chikungunya, a partir de 2013. Então, ele chega à porta no Brasil, ele entre 14 e 15, explode as primeiras infecções. Então, a Tereza, além de determinar, já em 14, dengue 3 e a entrada de dengue 1, e aí, nesse ponto, eu faço eu faço aqui uma pausa para lembrar que agora nós temos a co-circulação dos 4 sorotipos. Nós teríamos agora 1, 2, 3 e 4. Então, nós teríamos uma hiperendemicidade de dengue circulando no Piauí. Vale lembrar que essas amostras, como eu falei, era uma parceria grande com o LACEN que nós tínhamos, né? Então, eram amostras do Piauí todo, não era só de Parnaíba, né? Eram do Piauí todo, e aí nós tínhamos constatadamente, por biologia molecular, por RT-PCR, e algumas, muitas delas, né? Depois dessa primeira dissertação de mestrado, nós já tínhamos, então, a descrição de onde viriam esses vírus, porque nós tínhamos eles sequenciados. É basicamente como eu falo, né? Grosseiramente matar a cobra e mostrar o pau, como a gente fala no ditado, né? Ou seja, é dizer que há e de onde que ele vem, né? E isso é a beleza aí da caracterização molecular. Nós não estávamos só detectando, nós estávamos caracterizando os vírus circulantes no Piauí. Bem, diante disso, em 2016, uma outra aluna entra para que a gente possa orientar, a Emanuela, onde ela começa, então, a trabalhar chikungunya. Então, aí agora, nós temos o Zika, mas podem perguntar, e cadê o Zika? Né? O Zika, por todos os problemas que ele tinha, muito semelhante, se nós lembrávamos agora, muito claramente, com o COVID-19, com o SARS-CoV-2, de uma emergência muito grande, que foi um vírus que não tinha descrição, tinha descrição muito lá atrás no Brasil, basicamente não tinha descrição e causando os problemas de bebês com encéfalo gigante, né? A megaencefalia. Então, diante daquele quadro, com relação à biossegurança, nós optamos por não trabalhar dengue, não trabalhar Zika, mas Zika também já estava nesse contexto. Então, nós tínhamos a circulação dos 4 sorotipos de dengue, de 1 a 4, chikungunya e Zika.
né? E ainda muitos outros. Na verdade, em 14, não pode deixar de lembrar, né, que é um contato que a gente já teve também com o professor Marcelo, já circulava a primeira descrição de West Nile, aqui no Piauí, para o Brasil todo, né? Num caso humano, logicamente isso já era monitorado através do Instituto Evandro Chagas, né, na pessoa do professor Pedro Vasconcelos e outros grandes pesquisadores que lá existem, no monitoramento lá na Amazônia, que é por onde essas aves migratórias poderiam entrar no Brasil. E aí, com o professor Marcelo, a descrição sorológica, não por RT-PCR, sorológica, a detecção clínica, né, muito bem aparado clinicamente, da entrada, com a publicação dele em 2015, do West Nile. Então, nós temos aí uma intensa miscelânea. Nós tínhamos os quatro sorotipos de dengue, nós tínhamos Zika, chikungunya e agora a descrição do Brasil no Piauí de West Nile. Então, realmente, é uma situação muito complicada. Não de West Nile, mas desses dengues morreram muita gente, mas como não foi num tempo muito curto, né, não foi dada, obviamente, a devida importância, como a gente sempre soube. E aí é o que, por exemplo, o CIATEM trabalha, agravos tropicais emergentes e reemergentes e negligenciados, né? Completamente negligenciado. Dengue sempre foi, nós sabemos dessa história. Os colegas, talvez, né, também falam um pouco aproximado. Mas, e aí nós, então, começamos a estudar a dengue aí já caía um pouco, né? Os sinais e sintomas clínicos, todos nós sabemos que são muito sobrepostos de todas essas arboviroses, né? Inclusive, como colocou a Verusca, às vezes um pouco com Covid, né? Mas entre elas, muito sobrepostos. Não dá para a gente determinar qual que é, por sinal, e sintoma, qualquer clínico sabe disso, né? E mais ainda, por sorologia, isso é muito difícil. Por quê? Porque com isso, né? Nós temos vírus muito semelhantes, todos de RNA, não estou falando aqui o RNA, basicamente o RNA estaria relacionado muito mais o diagnóstico por RT-PCR, pelo diagnóstico molecular, mas muito é do que era feito por sorologia, onde era um sobreposto, ninguém sabia. Então, onde eu circulo? Quatro dengues, quatro sorotipos de dengue. Dentro desses sorotipos, nós temos várias linhagens, né? A Tereza determinou linhagens, por exemplo, né? Está muito claro aqui, ela mostrou que nós tínhamos uma linhagem, um genótipo 5 com a linhagem 1 e 6, onde a linhagem 6 estaria mais no Sudeste Asiático, que eu não vou tecer detalhes. Se alguém, né, tiver um certo interesse, pode contemplar as perguntas, se a gente souber, não tem nenhum problema. Nós respondemos, mas eu não vou esmiuçar, porque o tempo aqui, né, ele é um pouco mais exíguo, um pouco curto. Então, essa linhagem 6, ela estaria muito mais lá no Sudeste Asiático. A linhagem 1 já estaria mais de vírus, por exemplo, no cluster, no ramo da árvore filogenética, ligado muito mais às amostras brasileiras. Então, assim, é um problema muito complicado, porque nós não temos diagnóstico, não temos tratamento, e hoje temos uma vacina para dengue, mas é uma vacina com alguns pontos que devem ser considerados, né? Não de ineficiência, não disso, mas de alguns casos que, por exemplo, ela pode ter alguns pequenos problemas, principalmente em áreas hiperendêmicas. Então, assim, nós aí já sequenciávamos e determinávamos em linhagens. Né? Então, esse foi o primeiro ponto. Só que a dengue diminuía. A dengue começava a defervescer. Né? Vamos dizer assim, até uma característica um pouco mais clínica, a defervescência, que é a defervescência da febre, né? Chamada também de febre quebra-ossos, a dengue. Então, ela já começava, vamos dizer, entre aspas, se aquietar pela emergência de todos esses arbovírus, né? De outros arbovírus. Não dá para circular tudo ao mesmo tempo, ou até dá. Né, mas com a emergência maior de Zika e chikungunya, onde os estudos foram mais direcionados para isso. E a gente percebia muito claramente que já havia uma baixa no número de casos de dengue. E aí começamos a trabalhar chikungunya, né, com outra aluna, onde ela começa a fazer a detecção e claramente um vírus muito tranquilo, né, já que dengue não é tão tranquilo, vírus nenhum é tranquilo de trabalhar. Né, eles são muito onerosos, realmente muito trabalhosos, nós estamos convivendo um pouco com isso. Né, esses influenza, os coronavírus, os MERS, né? Eles são também de RNA e vírus muito de taxa de mutação muito alta. É por isso que nós temos em dengue, temos o temor no SARS-CoV-2 de que isso pode, por exemplo, ter taxas de mutação ao longo do ano e poderia ter alguma
caso de recrudescência, porque a reinfecção ainda não, isso não está muito bem determinado, né? Tem muito, nós não podemos caracterizar nada ainda quanto à reinfecção. Mas algumas questões básicas de o vírus recrudescer mesmo, né? De ficar em partículas na região pulmonar, em secreção, ainda vírus viáveis, que, obviamente, com abaixamento de imunidade posteriormente contida aquele momento inicial, clínico, ele pode recrudescer. Mas, enfim, isso é uma outra coisa. Vamos voltar aqui, que seria o COVID, né? Seria o SARS-CoV-2, através da pandemia aí, do diagnóstico clínico de COVID. Então, nós começamos a caracterizar a chikungunya, e no ponto que eu estava falando é que ele é um pouco mais fácil. Nós logo detectamos chikungunya em vários pacientes, inúmeros pacientes, e caracterizamos da mesma forma. Então, e nesse ponto, aí trabalhou conjuntamente um aluno de iniciação e um aluno de mestrado. Então, os dois trabalharam, que era o Felipe, que publicou um artigo muito interessante na revista do Instituto de Medicina Tropical de São Paulo. É uma revista razoavelmente conceituada, principalmente no Brasil, né, mas é uma revista internacional. Ela tem um certo impacto, onde ele caracteriza, né, e essa é a primeira descrição no Piauí, eu creio que seja do grupo nosso, lá do Biomic, onde nós caracterizamos um chikungunya, né, vários pacientes, inúmeros pacientes com chikungunya, mas esse, ele só tem um sorotipo, diferente de dengue, de chikungunya só tem um sorotipo, mas tem várias linhagens. Né, uma delas é do oeste, do leste centro-sul africano. Nós temos várias, né? Nós temos do oeste africano, temos essa do leste centro-sul africano, porque ela surge justamente ali na África, né? O chikungunya lá em idos, antes de 60, ali por volta da década de 60. E aí nós detectamos também molecularmente por RT-PCR, sempre tudo por RT-PCR, né? Alguns dados nós tínhamos de sorologia, alguém pode perguntar, porque são amostras vindas do LACEN, onde o LACEN fazia as sorologias, então nós temos confirmação de GM e GG positiva, mas não era tão interessante. Por quê? Porque nós ali circulava dengue, ali circulava zika, então nós não tínhamos a certeza que aquilo realmente era chikungunya, né? Mas confirmado pela biologia molecular. Né, muitos deles confirmados. Poderia ter mais de um? Poderia. Mas era chikungunya por dentro do que nós fazíamos. Teve algumas situações técnicas, ainda na detecção de dengue, vale ressaltar, e mudanças de protocolo desse RT-PCR. Nós fomos usando alguns primers aleatórios, mas isso é uma questão mais técnica, que eu acho que não convém aqui, para que nós fôssemos otimizando. Porque alguém pode perguntar, mas professor Gustavo, você não disse que esse vírus pode mutar, tem altas taxas de mutação? Como é que você vai detectar esse tempo todo? Por mudanças de protocolo. Então, não é uma coisa assim tão simples. Nós mudamos protocolo ao longo de tudo isso. Inclusive, teve um ano, em 2013, vocês viram que eu falei de 10, de 11, de 12, falei menos de 13, comecei a falar de 14, 15, por aí vai. Porque 13, nós tivemos um problema principalmente nas amostras. As amostras vinham para cá, nós não tínhamos freezer menos 80. Não ter esse freezer menos 80 nos onerava demais, porque nós tínhamos, essas amostras tinham que chegar e nós tínhamos que processar todas elas. Elas vinham do LACEN de Teresina. Então, era um carro que ia pegar isso regularmente no LACEN, para que, obviamente, nós pudéssemos trabalhar. Isso começa um processo bem oneroso, que você já deve conhecer, através de extração do RNA do viral. Que, como ocorre hoje para o SARS-CoV-2, na COVID-19, sempre ocorreu lá, né? E aí nós tínhamos que processar muitas amostras, e essas mudanças de protocolo, elas foram ocorrendo ao longo do tempo. Mas, enfim, nós caracterizamos o chikungunya e publicamos, né? A descrição, creio, a primeira descrição de chikungunya no Piauí, nessa revista já, ali nós estávamos bem estabelecidos, o laboratório tinha melhorado, né, em termos de equipamentos, nós efetivamos uma colaboração de forma mais firme com a UFMG, com o Laboratório de Vírus, que é uma excelência nacional no estudo de virologia, né? Agora, recentemente, até alguns colegas estiveram fazendo algumas entrevistas no Jornal Nacional, que é um centro muito importante na virologia nacional, quiçá, né, até com uma certa inserção internacional, diante do que eles estão vivendo hoje lá na descrição de alguns vírus, principalmente na febre amarela. Pelaquela epidemia que houve lá, né? E agora também outra epidemia ali urbanizando febre amarela, mas que nós estaríamos um pouco mais distante disso pela região geográfica. Porque aí também ainda rolava febre amarela, que eu não estou trabalhando literalmente falando de febre amarela, no Brasil também ainda rolava febre amarela. Então, assim, é muita coisa junto, realmente.
E aí, depois, nós, para finalizar, Verusca, já, acho que já estou com o tempo, né? Já está concluindo. Nós fizemos um achado clínico e uma publicação também de uma polineuropatia periférica pela uma outra aluna, uma egressa de enfermagem, onde foi publicado um caso clínico pelo que o chikungunya leva. Uma debilitação muito grande, né, no paciente por um período crônico, isso é o que é mais complicado. Então, a partir de 4, 5, 6 meses, as pessoas continuam, principalmente com a mesma característica do COVID, continuam a sentir dores articulares muito fortes, né, inapetência, falta de apetite, dores musculares, todos os sintomas delas são muito parecidos, mas o chikungunya, ele realmente é muito característico e de forma crônica. E aí nós publicamos um outro artigo de um lado mais clínico. Então, seria basicamente esse o panorama. Espero ter sido um pouco claro nessas colocações, né? Assim foi mitigado pela Verusca, um pouco da nossa experiência no laboratório com essas arboviroses. E seria basicamente esse o contexto que nós estamos inseridos para continuar a trabalhar e da importância de monitorar isso, porque os casos acontecem. Acho que o Osmar pode falar um pouco, né? Creio eu, mas os casos estouraram de 19 para cá, e até 2020, em dengue. Nós temos aí, em Minas Gerais, por exemplo, que eu peguei um dado, mais de 5 mil casos em Minas Gerais. Tem coisas para mais de 100 mil casos de 19 para cá. E que isso está vivendo, nós estamos vivendo um período completamente atípico, onde sequer, por exemplo, cirurgias de urgência estão sendo ocorrendo. Por exemplo, cirurgias cardíacas, né, cirurgias para tratar pacientes oncológicos, porque por conta dessa completa invasão que nos foi imposta a partir da pandemia, né? E que realmente todo o aparato governamental está direcionado para isso e com razão, né? Muito embora nós não possamos esquecer que tudo isso ocorre conjuntamente e que faz, inclusive, agravar o quadro. O pior de tudo, logicamente, é isso. Eu agradeço, né? Se tiver extrapolado, eu tenho, peço desculpa, mas acho que era de 20 minutos a 30, né? Verusca, estou à disposição para perguntas, né, no decorrer da live, tá? Muito obrigado novamente pela oportunidade. Nós é que agradecemos, professor, pela aula de história das arboviroses do Piauí. Foi fantástico. E dentro desse contexto, recentemente saiu uma notícia de uma nova linhagem de Zika, né? Que pode chegar, não sei como está a situação aqui no Piauí, mas pela entrada logo, logo chega aqui, né? Então, aumentando e ampliando aí, sem falar em outras arboviroses, como, por exemplo, aroposto, maiaro, né? Então, existem aí um leque de desafios para os laboratórios. Eu acabei não falando, Verusca, mas nessa mesma aluna, né, ela também trabalhou maiaro, ela não detectou. Nós vimos numa vigilância em maiaro, por exemplo, e oropus, temos iniciadores para fazer. Mas sem dúvida, é porque realmente é muita coisa junta acontecendo, né? Mas enfim, vários outros, sem dúvida. Então, agradecemos, professor Gustavo, foi maravilhoso a sua aula de história das arboviroses no Piauí. Se alguém tiver alguma pergunta, pode escrever no chat que no final das apresentações, desse bate-papo gostoso, a gente repassa aí, tá? Então, a doutora Amanda vai apresentar para a gente, vai falar alguma coisa sobre os cuidados, né, atenção básica, né, os cuidados e desafios durante a pós-pandemia, durante e pós-pandemia do COVID-19, né? Amanda, aqui, pronto. Estou aprendendo a mexer com isso. Seja bem-vinda e obrigada aí pela disposição desse tempo para falar um pouquinho sobre esse universo aí da atenção básica. Bem, eu é que agradeço, né, o convite em nome do COSEMES. Agradecer a professora Verusca, né, em nome do CEA, toda a equipe do CEATEM. Parabenizar a iniciativa de vocês, né? No momento como esse, nunca se fez tão necessário informação de qualidade, né?
E aí vocês juntarem técnicos com embasamento científico para estar discutindo um tema tão importante é fundamental, porque a internet ela está nos auxiliando muito nesse momento com instrumentos como esse, porém também tem uma veiculação muito grande de informações que não são reais. E aí esse debate ele é muito importante. Queria agradecer a participação, né, de todos os participantes aí da live. E aí vou falar um pouquinho sobre a atenção básica, né? O que a gente tem feito nesse momento e como é que a gente pensa em agir daqui para frente, né? Minha tela compartilhou com vocês. Bem, eu sou a Amanda, sou enfermeira de formação, né? Mestre em saúde da mulher, especialista em educação e saúde. Atuo há algum tempo na atenção básica do Estado, né, na gerência de atenção básica do Estado. Hoje eu sou assessora técnica do COSEMS Piauí, que é o Conselho de Secretarias Municipais de Saúde. E nós temos o prazer, né, a honra de participar também do grupo de discussão do CONASEMS, que é o Conselho Nacional de Secretarias, né? E a gente discute a atenção básica em nível nacional. E isso nos possibilita ver realidades do Brasil como um todo. A gente fazer saúde pública é muito difícil, mas fazer saúde pública num país continental como o nosso é ainda mais difícil. Quando a gente traz para dentro do Estado, a gente se depara com uma realidade totalmente diferente. A realidade que o professor Gustavo vive lá no Delta do Parnaíba, né, é totalmente diferente da realidade de quem vive lá no sul do estado, no extremo sul, da região do Chapada das Mangabeiras, né? Então, desculpa, eu não sei passar. Ah, achei. Como é que a gente estava vendo a atenção básica? Nos últimos anos, a atenção básica ela foi o centro da discussão nacional. Em 2017, nós tivemos uma revisão, né, da Política Nacional de Atenção Básica. E aí, 2017, 2018 e meados de 2019, ela sempre foi pauta na maioria dos congressos e dos fóruns de como é que a gente poderia melhorar o processo de trabalho, para ela realmente exercer, né, o papel de coordenadora e ordenadora da rede de atenção à saúde. E aí, no final do ano passado, né, novembro de 2019, teve-se um novo modelo de financiamento. O modelo da atenção básica era um modelo de caixinha, né? E aí, no final do ano passado, passou-se a discussão de um novo modelo, né? Teve uma portaria em novembro que discutiu um novo modelo, e esse modelo ele focava mais no processo de trabalho, né? Na melhoria do processo de trabalho, mas como alternativa para a gente estar dando mais foco para a atenção básica e tentar fortalecer ainda mais essa atenção que é tão importante, porque no nosso estado a maioria dos municípios só tem atenção básica, só tem atenção primária, média de alta complexidade ficam nos centros que tem um pouco mais de estrutura. E como é que o COSEMS, né, o Conselho, ele agiu frente a isso? Nós temos um projeto, que é um projeto apoiador, que é um convênio, né, do Hospital Alemão Oswaldo Cruz, junto com o CONASEMS, Ministério da Saúde e COSEMS, e aí nós temos apoiadoras, né, que dão suporte para os gestores municipais de saúde nos 11 territórios, e através dessas apoiadoras, a gente se reúne mensalmente e vai traçando temas pertinentes para estar subsidiando esses gestores e estar fortalecendo, né, os profissionais, a atenção básica e os serviços desses municípios para estarem se organizando e estruturando a rede do seu território. Então, em dezembro e janeiro, né, dezembro de 2019 e janeiro de 2020, nós trabalhamos principalmente sobre cadastro da população, e aí quando eu falo cadastro, não é eu cadastrar a pessoa para eu ter o recurso garantido, não é isso, é eu cadastrar a população para eu saber quem é essa população. E principalmente para eu ter estratificação de risco dessa minha população e saber quem é a minha população mais vulnerável.
E aí, com isso, otimizar tanto os meus recursos quanto o meu tempo de trabalho, focando naquelas pessoas que mais necessitam da minha atenção. No nosso planejamento, março e abril, nós iremos discutir processo de trabalho, né, monitoramento e avaliação dos indicadores, porque nós temos a cultura de que ser monitorado e avaliado é uma coisa ruim, né, porque eu vou ser punido, ou porque alguém vai apontar o meu erro, ou o meu acerto, e a gente quer desmistificar isso, né? Monitorar e avaliar o serviço de saúde, ele é fundamental, principalmente para a gente saber qual a nossa potencialidade e qual a nossa fragilidade. E aí nós iremos trabalhar isso para que as equipes elas fortalecessem o seu processo de trabalho. Quando a gente avaliava os indicadores, a gente via equipes que alcançavam todos os indicadores e outras equipes que não chegavam nem perto, isso dentro do mesmo município, comparando a mesma estrutura, né, os mesmos insumos. Então, é o momento da equipe, do gestor, dele fazer uma avaliação do próprio serviço e ver o que ele vai fortalecer ali. Está faltando insumos? Está faltando capacitação para a equipe? Está faltando formação, no caso? O que está faltando? Também onde é que eu estou acertando? E aí, quando a gente encontrava um município que estava tendo uma experiência exitosa, que estava fazendo alguma coisa, que estava trazendo resultado positivo, esse município ele compartilhava com os demais, né? E aí tinha essa ajuda mútua, né? Esse compartilhamento de saberes que é fundamental nesse momento. Esse processo não foi possível ser trabalhado, porque foi justo quando foi decretada a pandemia, né? E aí nós mudamos todo o nosso foco e os nossos esforços, como o professor Gustavo citou, né? Primeiramente, todos os processos, todos os serviços eletivos, eles estão suspensos, agora é que está voltando. Mas naquele momento, tudo foi suspenso, né? E tudo parou para se organizar e se estruturar para atender uma nova demanda. A gente está vivendo uma crise sem precedentes na nossa história. E como se não bastasse, né? Tudo que a gente, os desafios que a gente enfrenta no nosso cotidiano, agora tem a pandemia do Covid. E o serviço de saúde ele tem que dar conta da situação aguda, grave, que acarreta sobrecarga mais ainda, né, do nosso sistema que já é sobrecarregado, e uma de forma abrupta. Então, todo mundo teve que se organizar e correr. Nós avançamos muito nos últimos anos em termos de estruturação dos serviços de saúde, né, de fortalecimento das redes de atenção, da rede de atenção, mas a gente tem muita fragilidade. E num momento como esse, a gente precisa de uma rede organizada, da rede de atenção à saúde, com papel e fluxo muito bem definidos. Para eu atender não só o paciente COVID, mas também as mais diversas necessidades só da população que vão se manifestar nesse período. Se eu tiver um hipertenso que não está indo fazendo acompanhamento com a atenção básica e ele descompensar, ele vai precisar de um serviço de urgência. E aí eu tenho que estar com esse papel, esse fluxo muito bem definido para dar conta dessa necessidade da população. Então, a atenção básica, num período normal, ela dá conta de 90% da demanda da população, né? Se ela estiver bem organizada, bem estruturada, com suporte adequado, porque ela também não pode fazer, para ela fazer tudo isso, ela precisa de uma rede diagnóstica adequada, de serviços de referência adequados, e aí ela dá conta, sim, de 90% da demanda da população. E de acordo com estimativas oficiais, para o COVID também não é diferente, ela dá conta de 81% das pessoas acometidas, ela pode monitorar e cuidar desses pacientes, né? Só 14% vão precisar de internação hospitalar e 5% vão demandar de leito de UTI. Então, pensando nessa reorganização e nesse momento que todo mundo teve que se reestruturar, o Ministério da Saúde, CONAS e CONASEMES, eles se esforçaram para construir material técnico de apoio para os profissionais e gestores de saúde. Porque no primeiro momento, ainda, né, o protocolo clínico ele vai mudando e vai se atualizando de maneira muito rápida. Então, saem várias notas técnicas, vários manuais, fica muito difícil você acompanhar. E tentando auxiliar mais ainda o gestor nesse momento, eles criaram um guia orientador, que é o que eu vou discutir um pouquinho com vocês. É o que nós estamos trabalhando no Estado
para reorganizar o serviço depois desse primeiro momento que foi em março, que todo mundo suspende tudo aquilo que não que é letivo, tudo aquilo que dá para esperar um pouquinho e atende só COVID. Só que a gente está em junho, final de junho. Então, a gente precisa voltar ao nosso novo normal. E isso inclui voltar com os nossos serviços de saúde, só que de maneira segura. Tanto para a população como para os nossos profissionais. E aí o CONASEM, junto com o CONAS, trouxe esse guia orientador para o enfrentamento da pandemia na rede de atenção à saúde. Eu deixei aqui na apresentação alguns links de onde vocês encontram todo o material sobre COVID, né? De forma que foi lançado pelo Ministério da Saúde, que está dando subsídio para os gestores estarem estruturando os seus serviços. Uma coisa interessante do guia é que ele traz não só as normas do Ministério da Saúde, mas também com embasamento da Sociedade Brasileira de Pediatria, Sociedade Brasileira de Obstetrícia, tudo esse subsídio científico também ele traz dentro do guia, que é o que a gente está orientando os municípios nesse novo momento. Em março, né, a gente passou um tempo se organizando, e aí em abril a gente retomou as nossas reuniões de si, que é onde reúne-se por território, nas 11 regiões, todos os gestores municipais daquele território, né, via web, e foi uma parceria, COSEMES, Secretarias Municipais de Saúde, né, o Secretário Municipal de Saúde, CESAP, Ministério Público Estadual. Nesse primeiro momento, nosso objetivo era estar compilando para os gestores tudo aquilo que estava saindo de norma técnica, de portaria, de como eles iam estruturar o serviço dele, como é que eles iam captar recursos, como é que ele tinha que fazer o plano de enfrentamento para o COVID naquele momento, qual era a rede que ele tinha disponível. Isso tudo foi feito, né? A gente fez uma pauta única compilando todas as portarias e as atualizações. Às vezes a gente fazia uma reunião hoje, utilizava um manual, uma norma técnica. Amanhã tinha outra reunião, aquela norma técnica, ela já tinha uma atualização, e aí a gente fazia isso e passava esse material para eles, porque ficava muito difícil um gestor na ponta dar conta de tudo isso, né? Porque além de ter que estruturar todo esse serviço, ter que passar atualizando, ele ainda tem que dar conta da população lá querendo assistência, e tem que dar assistência, né? E aí ele tem uma equipe. Então a gente fazia esse compilado e ele denominava, né, para cada equipe aquilo que se era de responsabilidade daquela equipe. Por exemplo, vigilância em saúde. Ela pegava com um lado do material dela e depois repassava para toda a equipe, porque nesse momento o trabalho em equipe é fundamental. Eu não posso falar que o médico vai trabalhar sozinho, o enfermeiro vai trabalhar sozinho, porque se não trabalhar unificada atenção básica, vigilância, assistência farmacêutica, a gente não consegue dar uma assistência, né, no tempo oportuno e com qualidade. A gente fez pauta direcionada, só que dependendo da região que a gente ia discutir, essa pauta ela era adequada à realidade daquela região. Por exemplo, vou citar de novo a planície litorânea. Tem UTI, então era mais fácil eu discutir com os municípios do território, direcionando para onde é que ele ia, para o fluxo que ele ia seguir. Se eu fosse para a região do Vale do Sambito, que é a região que fica Valença, então, na sede do território, não tem UTI. Ele vai direcionar para onde? É para um outro território. E é isso tudo a gente adequando de acordo com a realidade dele. Um parceiro muito importante foi o Ministério Público Estadual. Ele participou das 11 regiões. Por quê? Porque à medida que eu chamo o promotor para a discussão na SI, ele também vai auxiliar a gente nas dificuldades que a gente encontrar no meio do caminho. Por exemplo, na aquisição de EPIs, que no primeiro momento acabou no mercado. Então, uma caixa de máscara que a gente comprava a R$ 20, o gestor ele passou a encontrar, quando encontrava, a R$ 295. E aí, como é que ele vai justificar depois que ele comprava uma caixa de máscara de R$ 20 e agora a caixa de máscara é de R$ 295? E aí é importante que o Ministério Público esteja presente nessas discussões, até para estar auxiliando como é que a gente vai fazer isso. Como é que a gente vai adquirir esses insumos que são fundamentais nesse momento? Sempre foram, mas agora são mais ainda. E com esses valores exorbitantes.
um segundo momento, a gente fez, nós fizemos, né, oficinas para discussão do fluxo assistencial da rede hospitalar, né, por macro-região de saúde, porque parece uma coisa, ah, mas todo mundo sabe onde tem um hospital, mas nem sempre eu sou referenciada para aquele hospital. Se eu não definir e discutir essa rede, eu vou sobrecarregar alguns serviços e outros serviços vão ficar sem muita demanda. Então, foi fundamental essa discussão, até porque a atenção básica, ela precisa saber se eu tenho um paciente, e aí tanto COVID como qualquer outro, e eu não consigo tratar, dar conta desse paciente lá na atenção básica, dessa pessoa, eu vou ter que saber para onde é que eu vou encaminhar, qual é o meu serviço de referência. E essa discussão foi fundamental. Também porque essa rede, né, essa rede hospitalar, essa rede estrutura, ela está mudando, ela está se adequando à medida que eles conseguem comprar equipamentos e insumos para estar estruturando novos serviços. Então, vamos supor que tem uma região que hoje tem 2 leitos de estabilização, na próxima semana chega equipamento, ao invés de ter 2 leitos, ela vai ter 4. E é isso tudo, é importante essa discussão entre gestores, diretores de hospital, profissionais da atenção básica, para eles estarem cientes, né, de qual é o que eles têm para oferecer para a população, né? E aí, um momento que a gente discutiu agora nesse mês de junho foram as oficinas para implantação do Guia Orientador para o Enfrentamento do COVID. A gente já se organizou, março e abril, para o enfrentamento do COVID, né? Como é que a gente vai tratar a pandemia, os pacientes com síndrome gripal aguda grave. Agora a gente precisa se readequar para atender o nosso grupo de risco. E aí, quando eu falo atender, não é só na urgência, né, no agravamento, mas também para estar fazendo acompanhamento desses pacientes, né, do meu hipertenso, que ele está, se ele não estiver indo na unidade, ou se ele não tiver com teleatendimento, ele está aí desde março sem nenhum acompanhamento. E se esse paciente, ele vier a descompensar, ele pode agravar ainda mais o quadro dele. Esse instrumento, ele sistematizou, né, as ações, tanto para dar subsídio à Secretaria de Estado, como os municípios, né, e os trabalhadores do SUS. Ele traz um roteiro uniforme, porém, cada estado ele vai trabalhar de maneira individual, porque nós temos diferentes realidades epidemiológicas, de estruturas, de recursos humanos e de insumos. Então, cada estado, ele trabalha esse guia, esse documento orientador, de acordo com a sua realidade. E aí, a gente se estruturou para trabalhar esse guia em oficinas. E eu vou falar um pouquinho para vocês o que é que o guia aborda e como é que nós temos feito isso. Em parceria com a Secretaria de Saúde do Estado, né? E o importante é que ele envolve não só a atenção básica. Eu vou focar na atenção básica, mas ele envolve todos os serviços, né? Atenção de média e alta complexidade e também vários setores. Na discussão, não é só os técnicos de atenção básica, mas os técnicos de vigilância, os técnicos da rede hospitalar, os técnicos da rede de atenção à pessoa psicossocial. Tudo isso, todos esses técnicos, eles estão presentes na discussão para estar dando subsídio para estruturar os serviços, para os municípios se organizarem e estar atendendo melhor a população. O guia, ele traz detalhadamente para as equipes, né, para os profissionais e para os gestores, o que é o diagnóstico, a notificação, como eu devo fazer, os grupos de risco, né, para síndrome respiratória aguda grave pelo COVID, as medidas de prevenção, o atendimento presencial e telemedicina, as redes de atenção no enfrentamento, né, as competências de cada uma dessas redes, e matrizes específicas dos diversos pontos da rede de atenção à saúde, da atenção primária, atenção especializada, atenção hospitalar, trazendo cada componente, né, SAMU e UPA, e atenção hospitalar, ele traz um componente específico para unidades perinatais. No diagnóstico e notificação, ele traz um breve histórico do COVID, né, no Brasil e no mundo. Ele traz o que é um caso suspeito, como é que eu posso identificar uma pessoa com caso suspeito.
a definição de síndrome gripal, a definição de síndrome respiratória aguda grave, ele traz isso detalhadamente numa leitura bem de um fácil entendimento, mas para estar dando também subsídio ao profissional, porque eu tenho um protocolo e um manual para cada um desses itens, e eles compilaram tudo isso para facilitar que o profissional ele tenha ali como embasar, ele está com dúvida em algum desses pontos, então ele tem uma coisa mais compilada, e é com base, né, em todos esses manuais, mas está compilado essas informações para ele. Casos confirmados por critério laboratorial, por critério clínico epidemiológico, né, ele traz também o fluxo de utilização do teste rápido, porque você vê muito na mídia, ah, por que, que não testa? Testa aqui um falso positivo, um falso negativo, e aí ele traz como eu devo usar esses testes, quando eu devo usar esses testes, né? Qual o percentual, né, de falso negativo ou falso positivo, qual é o meu público específico para esse teste, porque o Ministério está disponibilizando testes para os municípios, não é em quantidade suficiente. Então, para isso, eu preciso direcionar quem é o meu público-alvo, o meu público prioritário, né? Os sinais e sintomas e os códigos de CID-10. Por que, que esses códigos são importantes? Porque hoje, tudo, a gente precisa de informação. A gente precisa preencher prontuário, notificar esses pacientes, tanto com síndrome gripal, como com síndrome respiratória aguda grave. Porque essas informações é quem vai dar subsídio para os pesquisadores, né, evoluírem nas suas pesquisas. E se eu não tenho a informação correta, né, com todos os dados preenchidos, nós vamos ter dificuldade mais na frente, no futuro. Ele traz também quais são os grupos de risco, e aí na atenção básica, nesse primeiro momento, a gente vai priorizar esses grupos, né? Idosas, idosos, gestantes e puérperas, outros fatores de risco ou condições crônicas, independente da idade, quais são os fatores mais, com mais predisposição para a gente estar tendo mais atenção. E aí, aqui, a importância do cadastro. Porque o cadastro que a gente trabalhou em novembro, dezembro e janeiro com esses municípios, aqueles que conseguiram fazer e ter todo o seu cadastro, agora eles têm facilidade de identificar quem são esses grupos de risco. Porque ele tem mapeado quem são as gestantes, quem são os idosos, quem são os pacientes hipertensos, quem são os diabéticos, quem são as crianças. Ele tem tudo isso muito detalhado dentro do cadastro dele. Ele consegue ver por CPF ou por cadastro ou por cartão nacional do SUS, inclusive onde está essa pessoa. E aí, isso é fundamental nesse momento. Por isso a importância do cadastro e da estratificação de risco. A necessidade da continuidade da atenção a estes usuários, de forma a estabilizar seus quadros, né, diminuindo o risco e impactar positivamente na letalidade. É por isso que nesse momento a gente foca nesses grupos de risco, para estar monitorando esses pacientes, para que diminua o risco, né, e impacte positivamente na letalidade, caso eles venham contrair COVID. Um exemplo, uma gestante que ela engravidou em janeiro, ela teve uma consulta de pré-natal em fevereiro e em março. Se a consulta dela foi no começo do mês, ela teve, mas daí para cá ela não teve mais, porque os serviços agendados, eles foram suspensos. Então, a gente precisa retomar isso, porque eu preciso acompanhar essa gestante, até porque ela é do meu grupo de risco. Vai que nesse período, essa gestante, ela adquiriu hipertensão. E aí, ela agora é de um grupo de risco maior, tanto para COVID, como também durante a gestação. Ela passa a ser uma gestante de alto risco. Então, tudo isso precisa ser monitorado. E aí, a gente precisa estar reestruturando a nossa atenção básica para estar atendendo tanto os pacientes COVID, como também esses outros pacientes, de forma segura, né? Obedecendo todas as recomendações da OMS. Ele traz as medidas de prevenção, e aí ele detalha o porquê, o benefício, o objetivo de cada uma dessas medidas de prevenção. E olhando assim, é muito besta isso, não, mas numa cidade pequena isso é fundamental, porque você convencer uma população da importância dela usar uma máscara, e a máscara não é para usar no queixo, é para usar cobrindo o queixo e a boca, e que ela não vai estar tirando toda vez que ela for falar, é
muito complicado. Então, ele traz, né, falando cada... como é que deve ser usado corretamente, como é que você deve orientar essa pessoa, tudo isso detalhadamente. Ele traz também falando e descrevendo as medidas de distanciamento social, né? O distanciamento social ampliado, social seletivo e bloqueio total. E o interessante é que quando ele traz essas medidas de distanciamento ou do isolamento, ele traz o objetivo, as consequências, né? E os benefícios que cada um dessas medidas, elas trazem para a população como um todo. Outra coisa importante que ele traz é sobre os EPIs. Porque a gente pensa assim, ah, todo mundo tem que usar N95, seria ótimo. Mas a gente não tem N95 nem no mercado para comprar para todo mundo. Então, a gente tem que se adequar. E aí, lá ele traz um quadro para que, dependendo do serviço que eu vá fazer, qual o equipamento de EPI que eu preciso utilizar. E ele também traz a utilização correta do EPI, porque a gente tem muito profissional que é contaminado pelo uso inadequado do EPI. E aí ele passa o dia inteiro lá parametrizado com todos os EPIs e na hora que vai tirar esse equipamento ele se contamina. E aí ele traz detalhadamente como é que esse profissional ele pode estar fazendo o uso adequado e também um quadrinho, né, de dependendo de qual é o serviço que ele vai fazer, ele, qual é o equipamento EPI que ele vai ter que utilizar. E não é só, quando eu falo profissional, não é só médico, enfermeiro, dentista, mas a equipe como um todo, todos os profissionais que compõem aquela unidade. Até a vigilância, a limpeza, todos esses profissionais, ele descreve quais são os cuidados e quais são os EPIs necessários para ele desenvolver aquela atividade. E aí tem um ponto muito importante, que é o atendimento presencial e principalmente a telemedicina. Porque nesse momento a gente precisou se reinventar. Tiveram muitos profissionais que precisaram se afastar porque são do grupo de risco, e esses profissionais eles foram afastados. Mas não quer dizer que esses profissionais eles não estejam ajudando, né? Não estejam trabalhando. E aí, uma maneira, uma estratégia que muitos municípios conseguiram foi o teleatendimento. Então, muitos desses profissionais, eles estão monitorando esses pacientes do grupo de risco por telemedicina, por teleconsulta. Um paciente que está com a síndrome gripal, ele é notificado. Se ele tiver com caso leve, ele não vai ter que ir na unidade. Ele vai ficar sendo acompanhado por um profissional por telefone, que vai ligar para saber como é que ele está, se ele teve algum agravamento. Caso haja necessidade, aí sim, ele vai ser direcionado para o posto de referência dele, né? E aí, um ponto importante também, a gente vê as diferenças que ocorreram nesse período de tempo, é que no primeiro momento, a mídia e todo mundo disse, ah, não, só vai procurar um serviço de saúde quando você tiver sintomas, se tiver febre, sintomas graves. E agora não. Quando você tiver o primeiro sintoma ou tiver um contato, já é o ideal que você informe ao serviço de saúde. Ah, eu estou sentindo isso, isso e isso. E aí o serviço, ele vai te notificar no sistema e vai te acompanhar para evitar que você agrave o seu quadro. E aí ele traz lá toda a legislação que indica como é que deve ser feito esse teleatendimento, né, para dar tanto respaldo legal para o profissional como dar segurança para o paciente na realização desse atendimento. E aí ele traz sobre a rede como um todo, né? E aí a atenção básica, a atenção primária à saúde, ela perpassa por todos os pontos de atenção, né? Vai para média e alta complexidade. Porque ela é a ordenadora e coordenadora do cuidado. Então, um paciente que ele não consegue, o caso dele é mais grave, não dá para ser tratado e acompanhado pela atenção básica, ele vai ser encaminhado. Mas esse paciente, ele vai voltar para a atenção básica. E aí, isso é fundamental. E é fundamental a gente organizar a nossa rede de atenção à saúde. E ela é muito fragilizada. E esse momento, a gente precisou se reorganizar de forma muito rápida, né? E tentar estruturar o mais rápido possível para esse novo momento. No primeiro momento,
da pandemia, ele vai sobrecarregar a urgência, né, com as síndromes graves, mas isso não significa dizer que eu tenha que pensar e focar em estruturar só o hospital, muito pelo contrário, eu preciso pensar e estruturar também a nossa atenção primária, porque ela é quem vai dar um atendimento para boa parte dessa população, então ela também precisa estar estruturada para receber esses pacientes, e inclui ter recursos logísticos para isso, de apoio laboratorial e terapêuticos necessários para ela estar dando cuidado com qualidade para a população. Isso que eu falei, né? No primeiro momento, aponta uma necessidade de estruturação na rede de urgência, mas logo depois ela vai apontar também para a atenção básica, a necessidade de organização da atenção básica, principalmente no cuidado de usuários com condições crônicas de saúde, né? Que vai pedir do sistema um redesenho dos fluxos e modalidade de atendimento. Porque, de um lado, a gente precisa respeitar todas as exigências de distanciamento social, do outro, a gente vai ter que garantir a continuidade de todos os cuidados necessários para a estabilização clínica desses pacientes. Se de um lado eu tenho que tratar paciente COVID, do outro lado eu tenho que estabilizar um paciente, um doente crônico, um paciente de risco. Como é que eu faço isso no município que é pequenininho e tem uma unidade? Então eu tenho que fazer um redesenho, de modo que eu respeite todas as exigências, que não tenha fluxo de não tenha o encontro desses pacientes, mas que eu garanta assistência de qualidade no tempo oportuno para esses dois pacientes. Então, ele vai descrever, né, o conjunto de competências dos vários serviços que eu já citei para vocês e equipes necessárias para garantir a resposta certa, no tempo certo e com qualidade para os usuários com a nova doença e para os usuários que já em acompanhamento, que são os nossos pacientes crônicos. Um exemplo, quais são as competências, né, durante a pandemia dentro do domicílio, que é uma ação que é feita pelo agente comunitário de saúde, pelo agente comunitário, pelo agente de endemia. Medidas educativas, orientação com distanciamento social, né, o teleatendimento desses usuários. E aí, isso tudo ele estava escrevendo o que cada um vai fazer. O professor falou um pouco sobre a dengue. E aí é um ponto importante, que quando decretou a pandemia, alguns estados do país, o boom era do número de casos de dengue, do número de óbitos por dengue, e não por Covid. E aí isso vai muito em encontro, naquele primeiro momento, de que todas as visitas domiciliares elas estavam suspensas. Então, como é que eu vou controlar a dengue se o ACE não pode fazer a orientação, não pode visitar domicílio? E aí a gente precisa se reinventar para controlar tudo isso. Então, hoje, ele faz a visita dele, mas ele não adentra o domicílio. Então, ele vai, orienta, vê alguma, quando tem alguma denúncia, ele verifica. E aí eles vão se reinventando e se adequando a essa nova realidade. O interessante, o Ministério, ele focou muito, tentou muito compilar para trazer material, né, para estar dando subsídios para os profissionais. Tem videoaula, tem um canal no YouTube da CEGETS, né, que é a Secretaria do Ministério da Saúde, que trata muito como é que ele pode estar fazendo essas ações, porque o profissional ele também precisa se proteger. E aí ele orienta como é que deve ser a visita, como é que ele deve fazer, quando ele deve fazer, tudo isso de modo a estar reestruturando o serviço. Quais são as atividades que eu vou ter que voltar a desenvolver na atenção básica, né? Quais são essas principais atividades? Ele vai trazer quais são as atividades, as ações e atividades de coordenação da atenção básica que são fundamentais nesse momento, né? Ações e atividades para os casos suspeitos de síndrome gripal e síndrome respiratória aguda grave. Semana passada, o Ministério ele lançou uma portaria, finalzinho do mês de maio, não, semana passada, uma portaria que traz agora uma nova unidade, né, que são centros COVID, e aí ele dá a possibilidade do Ministério, do município trazer um serviço só para COVID e separar
o fluxo de pacientes, né? E aí eu tratar numa unidade somente os meus pacientes do grupo de risco ou diabetes, hipertensos, gestantes, de modo a dar mais segurança para esses pacientes. Ele traz quais são as atividades que eu tenho que voltar, as ações e atividades para a criança, como, por exemplo, a nossa cobertura vacinal, ela caiu muito. E aí, por que que caiu? Porque as mães estão com medo de levar a criança na unidade para fazer a vacinação. E uma das estratégias feitas é o agendamento dessa vacina. Então, a mãe liga para a unidade, agindo o horário que ela vai levar o filho para tomar a vacina e leva. Só que isso ainda não está sendo feito com tanta frequência. Não por não ter disponibilidade, mas por medo mesmo da população se expor. Ações e atividades de atenção à gestante, aí eu vou trazer um exemplo para vocês. As ações e atividades quanto à saúde bucal, e aí a gente sabe, né, que o profissional de dentista, né, ele está mais exposto, porque ele trabalha diretamente com... Eu vou correr, professora. Com aerosol, e aí, só que eu não posso deixar de atender totalmente uma população. Então, uma urgência eu vou ter que atender, e aí eu preciso estruturar quanto a isso. Aqui são exemplos, mas eu já citei vários exemplos para vocês. Os principais desafios que a gente tem enfrentado durante a pandemia, a gente ainda vai enfrentar pós-pandemia. O alto custo de insumos, eu tenho um exemplo para vocês, do valor de uma caixa de máscara, e aí isso é real. Também a falta de insumos, e aí Ministério da Saúde, OPAs, estão se unindo para fazer a aquisição de alguns materiais de maneira centralizada, tentando baratear isso e disponibilizar para os municípios e estados. Recurso humano especializado. Quando eu faço recurso, para eu abrir uma UTI, eu preciso ter profissional especializado. E no estado a gente não tem o quantitativo de profissionais especializados para a quantidade dos serviços que seriam necessários nesse momento. Rede de atenção à saúde fragilizada, eu já trouxe alguns exemplos para vocês, e a retomada dos serviços, seguindo todas as orientações da OMS. Estratégias pós-pandemia. Espaços regionais de discussão, né, permanente, compartilhando experiências, porque nesse momento os municípios, os estados, eles estão se reinventando e eles estão lançando várias estratégias que são muito exitosas e que estão auxiliando nele nesse momento. Essas experiências, elas podem continuar e devem. Então, a gente precisa compartilhar essas experiências. Retomar as atividades de forma organizada, né, com segurança. A importância da estratificação de risco, de estar trabalhando estratificação de risco na atenção básica. Avaliar a adesão da comunidade, né? Como é que ela se comportou durante esse período e como é que ela vai se comportar quando for retomar tudo isso. A importância do trabalho multidisciplinar, intersetorial, né? E aí a gente cita vários apoios e associações que vêm acontecendo nesse período e que são importantes que continuem, como, por exemplo, Universidade, Ministério Público, TCE. Todos esses órgãos se somam, se unem nesse momento, mas é importante que isso continue pós-pandemia. E a regulação, a importância de nós termos regulação dos nossos serviços. E aí, uma estratégia de começar a trabalhar no estado são os consórcios, que hoje é uma realidade de vários outros estados, mas que para a gente ainda não é uma realidade. Eu passei um pouco meu tempo, acho que muito. Peço desculpas, mas fico à disposição. Muito obrigada. E a gente pode, se tiverem qualquer questionamento ou qualquer coisa a somar, podem falar e a professora Verusca fica à vontade. Perdão pela extrapolar o tempo. Obrigada, Amanda. A gente vê muitos relatos, muitas informações na televisão, no rádio, na internet, e a gente não tem noção do que vocês, profissionais de saúde, do front, estão enfrentando, né? Fazemos a nossa parte de ficar em casa, de usar máscara, de lavar bem as mãos, evitar aglomeração, né? Usar todas as recomendações, mas vocês realmente estão fazendo um trabalho incrível. Porque não é só o trabalho por si só, é dentro de um contexto, de uma realidade de carência
né, em todos os aspectos. Então, assim, fica aqui a minha gratidão pela disposição de todos os profissionais de saúde de fazer mágica, muitas vezes, para salvar um paciente. Obrigada aí pelas suas palavras, sua palestra, Amanda. Então, vamos conversar um pouquinho agora com o Osimar. Osimar, cadê você? Oi, professora Verusca. Olá, Osimar. O Osimar é um servidor público da Secretaria de Saúde, né, da CESAP, trabalha com o controle das arboviroses. Acima de tudo, é um professor, né, tem uma ampla experiência aí, tanto em relação aos controles, quanto em relação à educação. Então, professor, você pode começar aí a sua fala. Boa tarde a todos. Primeiro, eu quero agradecer a professora Verusca pelo convite, a toda a equipe aí do CEATEM, e parabenizar aí aos colegas que fizeram essas belas apresentações. E a gente vai tentar aqui também esclarecer um pouquinho ou falar um pouco daquilo que a gente vivencia já há 14 anos com relação a essa questão do controle, né, de arboviroses. Inicialmente, quando a gente começou, o foco principal, ou quase que único, era a dengue, né? Hoje a gente já tem a adição aí de mais, pelo menos, duas arboviroses aí, que é a questão do chikungunya e zika também, né? Sem esquecer também da questão da febre amarela, bom? Então, como o professor Verusca já me apresentou, sou Osimar, né? Sou licenciado e bacharel, né? Sou biólogo de formação e bacharel em agronomia com foco em entomologia geral. Tudo pela Universidade Federal do Piauí. Bom, a nossa fala, nós vamos estruturar a nossa fala falando um pouco do controle, como é que a gente faz. Isso aqui é questão prática, né, que a gente vivencia no estado do Piauí, o controle das arboviroses, como é que ele é realizado. Dentro desse controle, nós vamos falar um pouquinho da ferramenta Liralia, uma ferramenta muito importante dentro desse processo de controle. Tá? E como a pandemia alterou a rotina ou essa dinâmica de trabalho do controle. Em seguida, falaremos um pouco também da situação atual entomológica e epidemiológica, né, da questão da dengue, da chikungunya e da zika. E, por fim, alguns desafios que a gente vivencia. Tá? Então, como a gente falou, nosso foco vai ser basicamente em cima de dengue, chikungunya e zika vírus, tá certo? Esse controle, ele é feito, centrado na questão vetorial, que é o Aedes aegypti, tá certo? Muito embora nós temos também aqui o Aedes albopictus disseminado em boa parte, em grande número dos municípios do estado do Piauí. No entanto, a gente não tem ainda uma confirmação de que o Aedes albopictus esteja fazendo essa transmissão de alguns de arbovírus, né? Como da dengue e chikungunya. O estado tem 224 municípios, todos eles são infectados por dengue, né? Todos eles são infestados por dengue, certo? E voltando a essa questão do controle vetorial, como é que ele se dá nos municípios? A gente organiza ano a ano, estrutura, esse controle, ele é feito em ciclos bimestrais, né, de visita de todos os imóveis. O ideal é que o município consiga realizar 100% das visitas em todos os imóveis, mas pelo menos
é aceitável pelo menos que visite 80%. Todas as zonas urbanas, elas são obrigatórias, né, de se realizar essa visita. Aí cabe aos municípios eles elegerem determinadas localidades rurais dos seus municípios como importante também para realizar o controle. Isso é uma questão muito do município decidir, mas em decidindo ele informa para nós, para o nível estadual, que além da zona urbana, ele incluiu outras localidades para essa questão do controle. Tá? E esse controle, ele é feito, bem antes, ele era feito com uma modalidade de atividade diferente, que a gente chama de LI mais T, levantamento de índice e tratamento. Foi alterado esse controle na zona urbana, ele é feito com tratamento, onde se faz a eliminação de criadouros, se faz aqueles, todos aqueles criadouros que são possíveis de se eliminar, a preferência para que os elimine. Quando não possível, faz-se o controle químico, né? Tem o larvicida, que ele é enviado pelo Ministério da Saúde para o Estado, e o Estado redistribui para todos os municípios através das regionais de saúde. Além disso, alguns municípios têm tentado a questão do controle biológico, somando as outras modalidades de controle também. Certo? Então, vamos falar aqui o que que você tem essa visita cíclica, né, de trimestral, então são 6 ciclos das visitas aos imóveis, e durante o ano são realizados 4 pesquisas larvárias, que é através de uma modalidade que a gente chama de LIRA-LIA, né? LIRA é aplicada para os municípios que têm 2.000 ou mais que 2.000 imóveis, e LIA é feito para os municípios que têm menos que 2.000 imóveis na zona urbana. Então, essa pesquisa ela é feita exclusivamente na zona urbana. Para que é feita essa pesquisa? Ela é feita para você identificar como que está o índice de infestação predial, ou seja, o percentual de larvas no município ou em determinados pontos do município. Tá? Ela é interessante porque ela é realizada, inclusive, o maior município do nosso estado, que é Teresina, faz muito rápido, faz num tempo de 3 a 5 dias. Então, rapidamente você tem uma resposta de como que está a presença da larva em determinadas regiões do município para tomada de decisão, para você atuar naquela região onde o índice de infestação está alto para sanar aquela situação e evitar a proliferação do mosquito. Tá? Então, a grande importância dessa ferramenta dentro desse processo de controle. Com o advento da pandemia, eu lembro até que antes da pandemia foi veiculado a nível nacional que o Piauí seria um dos estados que tinha grande chance de ter uma epidemia de dengue. Então, a gente começou a ficar preocupado, muito embora a gente monitora, observa diariamente, a gente achou que não tinha essas condições por algumas questões anteriores, como, por exemplo, o que a gente, embora de forma meio pobre a questão da vigilância dos tipos virais, mas a gente estava observando que desde 2018 estava circulando concomitantemente 2 sorotipos, o 2 e o 4. No ano passado, a gente teve um grande número de notificação de casos. Então, quando a gente observa essas questões e uma série histórica, como se comporta mais ou menos, a gente acreditava que este ano seria razoavelmente tranquilo com relação à questão da dengue. Por que eu estou citando mais dengue? Porque dengue ocorre mais do que os outros dois agravos. Tá? Então, eles chamam mais atenção. Então, diante desse anúncio nacional, e aí vem a pandemia do COVID-19, aí a preocupação aumentou com essa situação. Né? Quando foi 26 de março, o Ministério da Saúde
emitir uma nota informativa, dando recomendações de como os agentes deveriam se comportar, como a Amanda já falou aí. Então, já tinha uma restrição de como o agente executar suas atividades. Por outro lado, a gente começou a tentar trabalhar a questão do próprio morador, ele cuidar do seu ambiente familiar, né, do seu ambiente residencial. Ele não... eliminar as condições de que o mosquito pudesse estar se proliferando. A gente conseguiu fazer, né, quando a gente diz a gente, os municípios fizeram o primeiro LIRA, né, o primeiro levantamento, a primeira pesquisa, mas na frente eu vou falar um pouquinho do resultado dele para você e para todos que estão assistindo. Né? E ainda no mês de março, 31 de março, o Ministério emite uma nova nota informativa, número 9, cancelando a execução do segundo LIRA, que estava previsto para ser realizado no mês de março. Né? Aliás, no mês no início de abril. Então, ele já emitiu essa nota. Inclusive, alguns municípios já haviam começado a realizar essa pesquisa. E aí, em maio, mais precisamente 6 de maio, o Ministério novamente emite uma outra nota informativa, número 13, suspendendo temporariamente todas as pesquisas previstas do LIRA para este ano, enquanto durar a pandemia. Então, assim, a gente ficou numa situação não muito preocupante, né, com relação a essas questões. A gente sem conseguir visualizar qual que é a situação, porque essas pesquisas elas nos dão um norte, né, de como que está a situação de infestação nos municípios do estado e facilita a tomada de decisão para a gente controlar. Que, paralelamente, a gente acompanha essa questão do índice de infestação predial e, paralelamente, a gente acompanha a questão da ocorrência de casos. Tá? E aí a gente veio, né, trabalhando, né, com essas situações de incerteza, de insegurança. Por outro lado, a gente também compreende que muitos municípios ligavam para a gente e perguntavam, Alcimar, como que vamos fazer se... os funcionários estão receosos de fazer aquela visita superficial. Eu digo, é uma questão muito de trabalho em equipe, de como vocês conseguem fazer de forma segura, né? Até porque diante da situação em que a gente está vivendo, o mais recomendável é ficar em casa. Muito embora a gente não pode esquecer que se a gente abandonar essa questão do controle da dengue, a gente poderia estar tendo aí uma explosão de uma outra doença, né? Para piorar, como diz a situação. Então, as visitas normais dos agentes de controle de endemia, elas são repassadas, alimentadas a um sistema ligado à nossa coordenação. A gente acompanha como que está essa visita, né? Se ela está no nível bom, aceitável. Quando ela não está, a gente estabelece o contato e discute o que está acontecendo para melhorar. Além disso, a observação da questão dos resultados, né, dos levantamentos de índice, né, a questão larvária e a questão da ocorrência de casos. Então, a gente fica acompanhando, né, esses três mecanismos para a gente tentar estabelecer o controle das arboviroses. Falando um pouquinho da questão da situação entomológica e epidemiológica, né, das arboviroses, dengue, chikungunya e zika, no estado do Piauí, tem algo interessante, é que a gente, estou na Secretaria de Saúde desde 2006, é isso, e a gente observa ano a ano, que a ocorrência do pico de casos de dengue, ela
acontece basicamente de da metade do mês de abril ao mês de maio. Então, muito dificilmente ela foge a esse período, né? Acreditamos por condições ambientais que favorecem essa situação. Eu até estava falando a um colega, já estamos quase no final do mês de junho, provavelmente vamos ter um restante de ano em relação à dengue tranquilo, né? Pode até surgir, porque às vezes surge um surto ou outro de dengue em municípios de forma isolada, mas aquela contribuição que acontece em muitos municípios para os casos de dengue, nós passamos do período que normalmente ela acontece. Tá? Então, como eu falei, nós conseguimos, por conta da pandemia, nós conseguimos apenas a realização de uma pesquisa completa no estado. Tá? Essa pesquisa dos 224 municípios, 217 realizaram a pesquisa, mesmo assim, 7 deixaram de fazer essa pesquisa, e aí tem situações diversas, né, que eles dão uma justificativa, conta que não fizeram. Desses 217, aí a gente classifica esses municípios com base no índice de infestação predial. Tá? Se esse índice de infestação predial for menor que 1, a gente diz que a situação é satisfatória. Se ele for de 1 a 3,99, a gente diz que o município está em situação de alerta. Se ele for igual ou maior que 4%, a gente diz que o município está em situação de risco. Diante disso, o resultado, a estruturação, o resultado dessa pesquisa, dos 217, 133 demonstraram um índice de infestação menor que 1%, portanto, satisfatório. 76 municípios demonstraram uma situação de alerta, ou seja, apresentaram um índice de infestação predial de 1 a 3,99. E 8 municípios apresentaram uma situação de índice de infestação predial igual ou maior que 4%, portanto, em situação de risco. Tá? O que é interessante é que quando a gente faz uma correlação desses índices de infestação com os casos, por exemplo, eu posso citar aqui o município de Alagoinha do Piauí, né, que fica na região de Picos, apresentou um índice de infestação altíssimo e apresentou surto de dengue também. Então, geralmente, quando o índice de infestação, não sempre, mas geralmente quando o índice de infestação é alto, situação de risco, geralmente isso reflete num grande número de casos de dengue. Então, a segunda pesquisa ela foi realizada apenas por poucos municípios, não ficou um material bom para a gente apresentar como resultado. Então, por isso a gente apresentou apenas essa primeira pesquisa, tendo em vista que a segunda e as demais foram suspensas até o momento, estão como suspensas. Tá? Então, mostrando um pouco da como que está hoje a nossa situação, a situação no estado do Piauí com relação à dengue. E aqui eu vou falar aqui um pouquinho, fazendo um parâmetro com o ano anterior, considerando o mesmo período, tá certo? Então, a gente vai apresentar esses dados, considerando dia 1º de janeiro até agora, até hoje, até junho, 25 de junho, 2020, comparando com o 2019. Tá? Então, com relação à dengue, até o momento, em 2020, 97 municípios notificaram casos de dengue. 2019, considerando o mesmo período, 153 municípios notificaram. E aí aqui eu quero abrir um parêntese que me chamou muita atenção. Começou o ano, né? Quando começou o ano, eu acompanho cada um desses parâmetros. 2020 tinha um número menor de municípios notificando em relação a 2019, mas
tinha uma dinâmica de aumento de municípios, novos municípios notificando. No momento em que se estabeleceu a pandemia, eu percebi nitidamente, nós percebemos nitidamente, que reduziu o número de municípios no estado do Piauí notificando. E isso perdurou por mais ou menos um mês, 45 dias. Depois, novamente, os municípios começaram, o número de municípios notificando casos de dengue começaram a aumentar. Tá? Até o momento, em 2020, foram notificados 1.460 casos de dengue contra 6.108 do ano de 2019. Tá? Então, com relação à confirmação desses casos, ela acontece, os municípios realizam essas confirmações, tanto por critério laboratorial como por critério clínico epidemiológico, né? Considerando os dois critérios, em 2020, foram desses 1.460, já foram confirmados 1.002 casos, 2019, dos 6.108, foram confirmados 5.159 casos. Tá? E aí, tem uma outra classificação que é feita pelo Ministério, que é a questão da incidência. Né? Desses 153 municípios de 2019, tá? 22, o ano passado, até esse momento, 22 já estavam em alta incidência. E aí a gente explica aqui o que é uma alta incidência. É quando o município apresenta 300 ou mais que 300 casos por 100 mil habitantes. Isso a gente chama de alta incidência. Média incidência é quando ele apresenta de 100 a 299 casos por 100 mil habitantes. E baixa incidência, menor que 100 casos por 100 mil habitantes. Então, dos 153 municípios do ano de 2019, 22 apresentavam alta incidência, 34 média incidência e 97 baixa incidência. Né? Em 2020, dos 97 municípios que notificaram casos até agora, nós temos 8 com alta incidência, 16 com média incidência e 73 com baixa incidência. Então, quando a gente compara esses casos de 2020 em relação a 2019, isso nos dá uma redução de 76,1%. Então, ano de 2020 em relação a 2019, nós temos 76,1% de redução de casos de dengue ou incidência, dado mesmo. Com relação à chikungunya, né, considerando mesmo parâmetro que a gente apresentou para a dengue aqui, nós estamos considerando do dia 1º de janeiro até agora, até 25 de junho. Em 2019, tinham sido notificados 38 casos de chikungunya. Em 2020, 19 casos. Então, isso reflete uma redução de 87% com relação à chikungunya. Só uma correção. Em 2019, 38 municípios haviam notificado casos de chikungunya. 2020, 19 municípios. Nesses 38 municípios foram notificados 680 casos. Nesses 19 municípios de 2020 foram notificados 80 casos de chikungunya. Dos 680 de 2019, foram confirmados 617 casos. Dos 80 que foram notificados até o momento, foram confirmados 60 casos. Tá? Então, só reforçando o que a gente falou, com relação à chikungunya, nós temos uma redução de 87%. Quanto ao Zika vírus, em 2019 até esse momento, né, de janeiro até junho, tinham 23 municípios tinham notificado 118 casos. Em 2020, apenas 6 municípios notificaram 19 casos. Tá? Desses 118, tinham 110 confirmados e dos 19, já tem 14 confirmados. Então, comparando
quantitativo de 19 casos em relação aos 118 de 2019, nós temos uma redução de 83,9%. E aí a gente, muitas vezes, a gente discute a questão da subnotificação. Ele é um fator que ele existe e a gente, infelizmente, é algo meio difícil da gente medir essa subnotificação. A gente faz inferências, provavelmente, neste ano, por conta da pandemia, provavelmente tenha aumentado o percentual de subnotificação, mas nós não temos como medir este parâmetro se foi maior ou menor em determinados momentos. Uma questão, ela é fato. A nossa vivência na CESAP, a gente observa que, em muitos momentos, mesmo havendo uma subnotificação, quando a situação ela se agrava, ela se eleva em número de casos, ou seja, mais pessoas adoecendo, rapidamente ela é percebida, de alguma forma ela é percebida. Tá? Deveria ser mínima, né, essa subnotificação. Né? Os sistemas deveriam estar alimentados com dados bem próximos da realidade. Infelizmente, creio que é difícil, né? É muito complexo essa questão. Tá? Mas, de alguma forma, vale muito isso como ferramenta para a gente estar trabalhando, para a gente estar tomando decisões e contribuindo para a questão da saúde da população. Tá? Então, diante desse cenário todo, nós vamos expor aqui alguns desafios com relação à questão do controle vetorial, como, por exemplo, problemas da infraestrutura urbana, como abastecimento de água intermitente, coleta de resíduos e sua destinação final. Isso é um aspecto que ele existe e ele contribui muito, né, de forma negativa para a questão da saúde pública. Uma outra questão é a dificuldade na indução de mudanças comportamentais. A população ela tem o acesso à informação, mas geralmente ela não coloca em prática. Né? Então, ela sabe que se no seu ambiente domiciliar ela tiver um reservatório com água que está com acesso livre ao mosquito, ele vai ter acesso a essa água, ele vai se reproduzir e a fêmea vai buscar o sangue humano para poder completar a questão do seu processo de reprodução. Isso é fato, não tem... Tá? E a gente observa, ainda nessa pesquisa do Lira, a gente observa que muito acima de 80%, eu diria 90% dos criadores, ele está no ambiente domiciliar. Então, assim, se a população, se ela tomar consciência, se ela transformar essa informação em ação, ela vai contribuir muito. Outra questão também que a gente coloca como desafio é a questão da descontinuidade das políticas públicas de controle vetorial. Né? Então, questão da carência de recursos humanos também, como, por exemplo, quando a gente recebe o resultado do Lira, a gente estabelece contato principalmente com aqueles municípios que apresentam situação de risco e alerta. E aí a gente questiona: vocês tomaram as medidas, tomaram decisões para a questão do controle? Aí eles algumas vezes respondem para a gente já terminou, a gente já enviou os resultados para a CESAP. E não é para ser simplesmente algo mecânico, é algo que se faz para que você otimize o trabalho. Tá? Então, eu tentei, de alguma forma, aqui dar de forma bem mais rápida, dar uma visão de como que a gente vivencia, de como que a gente trabalha essa questão do controle, né, na Secretaria de Saúde do Estado.
e nos colocamos à disposição para qualquer esclarecimento, qualquer questionamento. E, mais uma vez, muito obrigado, professora Verusca. Nós é que agradecemos aqui as informações que vocês mandaram, em especial você, Osimar. Eu sei o quanto se trabalha duro. É lamentável que o controle, o levantamento entomológico que é feito ano a ano, a cada ciclo, seja descontinuado esse ano. E aí não dá nem para a gente ter um embasamento para explicar essa queda de número de casos de dengue, na medida em que o COVID apareceu e vem se expandindo no estado. Né? O senhor falou sobre a subnotificação, existem problemas relacionados também ao diagnóstico, mas a ausência de um acompanhamento na vigilância entomológica no estado, isso deixa uma lacuna em aberto, né? E difícil a gente poder compreender a dinâmica. Será mesmo que essa queda no número, na incidência de dengue no estado, é devido a essa correlação com o COVID? Porque a gente tem que entender a dinâmica entre os patógenos e os seus hospedeiros, né? Então, nesse contexto, será que é um erro de diagnóstico? É uma falta de atenção? Né? Então, são muitas questões e algumas ferramentas que a gente tem disponível e não ser utilizada no momento faz com que a gente não alcance essa resposta. Muito obrigada, Osmar. Gente, eu estou vendo aqui no chat, tem gente de, olha só, de Picos, de Bom Jesus, de Floriano, de Ubá, de Minas Gerais, Petrolina, Pernambuco. Que legal, gente. Obrigada aí. De Montes Claros, né? Minas Gerais. O que mais? Muito legal. Muito legal mesmo. Eu queria, já que a gente já está na nossa hora, não quero me estender muito para não ser cansativo, eu vou fazer só uma pergunta para cada um, pode ser? Vou começar com a Amanda. Amanda, me diz uma coisa. Dentro dessa nova estruturação, de acordo com o Ministério da Saúde, a OMS, como ficou organizado em relação ao paciente com dengue, por exemplo? Como ele é assistido ou qual é a dinâmica dessa assistência? Então, o importante nesse momento é a gente ter um fluxo para não ter cruzamento de paciente. Então, a gente está orientando para que os municípios eles se organizem nas unidades de forma que ele tenha, digamos que, duas entradas, quando possível. Quando não possível, ele vai ter um setor isolado, né, para atendimento COVID, e todos os outros pacientes, ele vai ser tratado na atenção básica, só que numa outra entrada, num outro fluxo. Ele também vai ser tratado na atenção básica. E aí, quando for agravado esse caso, que a gente espera que não seja agravado, aí ele é encaminhado para um outro serviço de referência. Respondi o... Sim, sim. Então, professor Gustavo, dentro da história das arboviroses no Piauí, qual é assim, o maior desafio que vocês estão enfrentando, além de tirando o recurso,
né, o auxílio financeiro, mas que você vê em relação à própria ciência, à própria informação nesse novo contexto com um outro vírus que, de alguma forma, pode interferir ou trazer uma nova dinâmica epidemiológica das arboviroses, desses agravos dentro de países tropicais como o Brasil, na nossa região? Bem, eu acredito, como falou muito bem os colegas aqui, né, na atenção básica, que é uma linha, obviamente, inicial de contato, como falou a Amanda, e um pouco do que vem sendo reduzido, muito embora no Brasil, né, de 19 para cá, já tem mais de 500 mil casos, né, eu abri algumas notícias aqui, é bem assustador, mas logicamente muito, um pouco lá no Centro-Oeste, um pouco no Sudeste, nós tivemos a boa, vamos dizer assim, né, a boa sorte de não explodir esses casos concomitantes, porque seria muito difícil a rede trabalhar dessa forma, né? Eu sei imaginar, eu fui me vacinar, por exemplo, de gripe, tinha um paciente que estava interrompido o serviço no atendimento no UBS aqui, porque tinha acabado de entrar, que também é encaminhado os pacientes de COVID, tinha acabado de entrar e a pessoa estava desinfectando, basicamente, lá o UBS, entendeu? Separando todas as cadeiras onde ele tinha sentado, porque você viver uma pandemia dessa, com um índice de transmissão que é gigantesca, o que nós sabemos, né? Dada principalmente a qualidade da informação das pessoas, e muito mais do que a informação, a não obediência. Esse é o que eu acho que é o mais crítico, né? Porque não é um vírus que, por exemplo, não há descrição muito fortemente que transmite em alimento, né? A cocção já foi, o vírus é muito lábio, né? Como todo vírus envelopado, como é o dengue, como é a febre amarela, simplesmente medidas de lavagem efetiva das mãos e, quando não disponível isso, uso de álcool em gel e máscara. Né? O vírus não é transmitido de outra forma, mas a desagregação, às vezes, da informação e a dificuldade de se permanecer vigilante no uso dessas regras básicas é muito difícil. E aí você entra numa unidade dessa de atendimento, de atenção básica, né? Eu já tive uma das colaboradoras, né, do laboratório e já em colaboração também em artigos, ela trabalha, médica do EDA, e trabalha com criança. Eu fiz parte de outra live da atenção básica e sei da dificuldade, né? Normalmente, agora nem se fala. Já pensou surgir uma epidemia mesmo, um surto, eu não falo nem epidemia, um surto de dengue, né? Que, como colocou o Alcimar, foi reduzido muito, de 150 e poucos municípios para 97, né? 90 e alguma coisa esse ano. Quer dizer, você vê que o Nordeste realmente ele ficou, acho que por conta de uma maior vigilância, eu creio em anos anteriores, né? E a gente tem até estranhado um pouco disso, muito embora perceba que quando vier um arbovirose deve vir dengue, né? Novamente, por isso ser sazonal, muito embora essas estações estejam muito distantes uma da outra, mas seria muito caótico, né? Eu creio que não está havendo, porque realmente houve uma diminuição, e é descrito isso nas semanas epidemiológicas via Ministério da Saúde, né? Realmente houve um abrandamento do número de casos, principalmente de dengue, que deve ser o que vai emergir mais. Você vê muito caso estourando de dengue no Rio, né? Algumas no Centro-Oeste, em Minas Gerais estourou muita coisa, no Sul, que é totalmente atípico. Então, acho que por conta, aí eu, né, eu tenho lido menos sobre essas interferências climáticas, mas sei, logicamente, que elas interferem demais. Estejam havendo, né, aqui passa por um período mais chuvoso, logicamente que isso poderia contribuir, mas continua quieto, mas lá passa por verões muito mais rígidos, né? Invernos também, por conta desses destemperos, desse desbalanço ambiental que nós vimos vivendo também, né? Mas eu creio que seria muito difícil, não está havendo, porque realmente o número de casos caiu, né, bem, muito embora tenha aumentado no Brasil, mas realmente o número de casos tem diminuído, porque não dá para não saber quando se tem dengue, né, controlado um pouco, por ser uma doença vetorial, né, um pouco mais, vamos dizer, controlável, né, que também a gente sabe que não é bem assim, quando comparado, por exemplo, a uma COVID dessa, que é por via respiratória, né, muito mais fácil, né, os critérios de contaminação muito mais, tem que ser muito mais vigiados, né, tem que ser muito mais vigilante, mas eu creio que não tem havido, porque realmente tem diminuído, até pelo que o Alcimar falou, um pouco dessa diminuição aí de caso de detecção pelo Lira, né, que é uma ferramenta realmente que, né, faz muito sentido.
E você sabe, trabalha um pouco com vetor, que doença vetorial é não ter vetor. Não tem vetor, o que é muito difícil. Mas se reduz vetor, reduz, logicamente, amplamente o número de casos, né? Espero que isso, que quando retorne, não tem como, né? Nós temos lixo hoje, né? Ontem foi votado e aprovado, enfim, né? A lei do saneamento aí, e isso vem certeza, com uma certeza, né, firme, e principalmente de investimento privado, porque aí deixa de compor um pouco a questão pública, né, na ordem aí de bilhões e bilhões de reais. Isso realmente vem também a diminuir, que é o que a gente mais quer, né, mas precisa ser muito vigilante naqueles usos, naquele quadro geral, né. Espero que nós possamos diminuir, e a duras penas nós, depois de tanto tempo, nós aprovamos um ponto mais importante aí, os senadores, né? Inicialmente os deputados, e ontem os senadores, nessa lei do saneamento aí, que realmente vem como algo, acho que, muito importante para os investimentos. Já tem, né, muitos investidores privados querendo, obviamente, trabalhar, porque é um serviço contínuo, então, né, gera lucro, não tem como, gera muito lucro. E aí, obviamente, a iniciativa privada vai, dentro dos padrões regulatórios, né, pelo sistema público, vai agir, e isso, com certeza, ao longo dos anos que virão, isso deve diminuir. Acho não só isso. Gera muito lucro, como também tem como consequência uma grande economia, né? Sim. Que melhora a qualidade de vida das pessoas. Né? Então, muitas vezes que aquele indivíduo procura uma assistência no sistema de saúde, é um gasto, né? E só o saneamento básico, o impacto vai ser gigantesco. Realmente foi uma grande aprovação. Obrigada, professor. E professor Alcimar, só para a gente fechar aqui, essa semana teve a notícia, né, de uma nova linhagem de Zika encontrada em alguns estados no Brasil. E, segundo as informações, é um vírus que tem uma afinidade, uma predileção para o Aedes albopix, mais que o Aedes aegypti. Como é que está a situação do Aedes albopix no estado? Em termos de... ele é só encontrado também na área externa, ou vocês até onde conseguiram fazer esse acompanhamento? É um mosquito que já está no intradomicílio. Com certeza ele já está no intradomicílio. A gente tem acima de 50% dos municípios já encontrado o albopictus. Tem município, como por exemplo Porto, tem sido encontrado apenas o albopictus. Agora, algo interessante, eu não sei se por falha no serviço ou se tem alguma outra questão, a ausência de notificação de casos de dengue. Porto, por exemplo, demonstrou, né, apenas a presença do albopictus e nenhum caso suspeito de dengue, que chama muita atenção. Ou tem falhas no serviço, ou o albopictus não tá conseguindo fazer a transmissão do vírus até o ser humano, né? Então, assim, essa notícia eu já ouvi também, isso deixa a gente mais preocupado ainda, até por conta da disseminação do albopictus no nosso estado, né, nos municípios do nosso estado. E, enfim, fico pensando, não sei nem como dizer assim, o que poderia acontecer, mas se ele tem, né, essa afinidade com esse novo vírus com albopictus, a gente tem grande chance de ter uma situação bem desfavorável com relação à presença desse novo vírus que possa estar aqui no nosso estado, né? Dado a essa disseminação do albopictus, que ele já está desde o norte ao sul do estado. Né? Então, é praticamente
é muito acima de 60% dos municípios. Nós já detectamos, porque a gente registra também, né, no próprio Lira Lia, quando é detectada a presença do abalpico, ele é registrado também. Obviamente, em relação ao Aedes aegypti, ele está numa percentual bem menor, mas bem disseminado nos municípios do estado. Pessoal, só para quem não tem familiaridade com essas duas espécies de mosquito, eles têm características biológicas e comportamentais bem diferentes. O Aedes aegypti, nenhum dos dois é brasileiro, mas o Aedes aegypti a gente pode dizer que ganhou o green card brasileiro porque está aqui há tanto tempo e não consegue mais se livrar de nós. Mas o que chama atenção e que traz muita preocupação é a afinidade do Aedes albopictus pelo sangue não só de humanos, como de outros hospedeiros, né? De primatas não humanos. E no caso do Aedes aegypti, ele tem uma preferência pelo nosso sangue. Então, ele não que não pique outros hospedeiros vertebrados, mas prefere o nosso. Então, a preocupação com essa expansão e desenvolvimento da Aedes albopictus, de um modo geral, porque ele está praticamente no país inteiro, em todos os estados. Oficialmente, só o Acre não notificou a presença dele, mas em todos os outros estados já foi oficializado o encontro, a distribuição, né? Então, é só uma questão de tempo dele se adaptar em cada região. E penso eu que ele vem se adaptando muito, muito rápido, né? Porque ele entrou recentemente no país e em alguns lugares só existe a presença dele, né? Então, de alguma forma, ele tem meio que espantado um pouco a Aedes aegypti. Então, a preocupação maior é essa, dessa relação com esses vírus novos que estão entrando, e ele poder levar esses vírus de humano para outro ou de outros animais para os humanos. E vice-versa, causando aí o estabelecimento de cepas virais, que seria muito difícil eliminar do país. Bom, eu queria agradecer muito vocês três, foi uma tarde muito boa, com informações bastante relevantes, trouxe grandes reflexões, né? A gente não pode esquecer dos problemas que nós já temos para continuar cuidando, né? Mesmo num caos todo causado por esse coronavírus. Queria agradecer a plateia, né, os participantes, e dizer para vocês o seguinte, galera, já está em casa, né, então vamos cuidar do quintal, das plantas, né, não tenho muito o que fazer, vamos verificar os possíveis criadores dos mosquitos, vamos eliminar esses criadores, para que a gente possa contribuir de alguma forma para que novas incidências não apareçam por aí, né? E então é isso. Alguém quer falar mais alguma coisa? Está aberto aí? Professor Gustavo, Simar, Amanda? Não? Eu tenho a agradecer mesmo a participação, né? A presença de todos, dizer que nós estamos à disposição e que nesse momento é fundamental a gente estar se reinventando e se reorganizando. Então, se cada um fizer a sua parte, eu acho que a gente consegue sair fortalecido desse momento que o país vive, que o nosso estado está vivendo. Eu também, professora Verusca, quero agradecer, apesar da nossa vida corrida, mas a gente está sempre à disposição, tá bom?
para qualquer seja a contribuição. A gente está lá no dia a dia, na Secretaria de Saúde, à disposição de vocês. Aí dizer que foi uma honra estar aqui junto com você, com Amanda e o professor Gustavo também. Também fica o meu agradecimento, né, a importância disso, dado o momento. Nós temos que produzir informação e aí também muito além do que só o COVID, entender desses outros patógenos que estão circulando, né, e da emergência, né, parabenizar pela iniciativa de todos, pela criação do Centro, né, de Informação de Agravos Tropicais e Emergentes, muito importante, poder contribuir à frente no que for necessário, tá, para sempre levar informação e deixar as pessoas um pouco mais cientes dos riscos, dos perigos e das soluções que nós possamos adotar. Tá? Obrigado pela oportunidade e de aprender um pouquinho mais também com os colegas aí da Secretaria, que é sempre importante. É onde nós temos mais o que fazer, eu creio, é isso, é justamente essa integração universidade e setor público, mas aí mais nessa parte aplicada. Isso é muito importante, né? E às vezes a gente se distancia demais e isso não pode ocorrer. Essa fusão, essa interseção, ela tem que haver sempre, tá? Obrigado e boa noite a todos. Boa noite. Quem gostou, dá um joinha lá, viu? Vamos nos inscrever no canal do CEATEM, porque sempre tem palestras sobre vários agravos, cursos. Agora mesmo está ocorrendo o Power BI com a grande presença. Volta e meia tem novidades e o CEATEM aí produzindo bastante. Então, inscreva no canal, dê um joinha, né? Então, muito obrigada, gente. Boa noite para vocês.